ela tá lubrificando pouco, galera. Era para estar lubrificando mais. Ela tá lubrificando pouco, era para estar lubrificando mais. Então a gente vai ter que verificar a bomba de combustível, a bomba de óleo, certo? E ver se tem alguma sujeirazinha nessa parte aqui, ó. Na partezinha das canaletas do motor que vai para aqui só com o olho para cima, né? Então vamos verificar aí. De cara, pessoal, já verificamos que a corrente de comando tá folgada, ó. Vamos colocar